Olha, gente, ó. Ó, que cachoeira bonita, ó. Olha. Olha a água aí, gente, olha. Isso aqui, ó, é em Alagoas, Maceió, Alagoas, Rio Largo, ó. Olha a floresta. Olha, gente, que maravilha de Deus. Um abraço para todos aí, que Deus abençoe, ok? Vão curtindo aí. Olha aí, ó. Ó, um lugarzinho onde de pegar o lanche. Que maravilha, viu? Isso aqui é um lugar de paz, ó. Ok? Um abração para todos, gente.